Fala galera, bem-vindos a mais um Best Medley. Hoje a gente vai fazer um pouquinho diferente. Em vez de a gente tratar sobre um álbum específico, a gente vai homenagear alguns dos baixistas daqui de Santa Catarina que têm trabalhos de altíssima qualidade com suas bandas e que são referências para muita gente. Por a gente está aproveitando aqui o Dia Mundial do Rock, hoje, dia 13 de julho, e que aqui em Florianópolis está ocorrendo a Semana do Rock Catarinense. Inclusive vai ter um link aqui embaixo para a galera curtir a programação e tal, que tem coisas todo dia acontecendo durante essa semana, beleza? Essa aqui é só uma primeira parte. Tem muito baixista e muita banda de altíssima qualidade aqui rolando. Então, não fiquem putos com a gente, beleza? E não deixe de se inscrever, curtir o vídeo, se gostarem, e no final compartilhar com os amigos, beleza? Valeu, até mais!